Estão se preparando e vão ver o resultado ainda. Vamos bater o recorde hoje? Se Deus quiser, vamos lá pro Campo Grina, Alto Grina. Ele pegou na corrida agora, velho. Ô, Mane! É o Mane! Acelera! Meu Deus! É o Mane aí, rapaz! Ó! Oh. Que legal, rapaz! Tá ferrado! Tá ferrado! Ó! Oh. Trabalhar! Olha, quer correr pra cima dele aqui? Olha aí ele, olha de novo! Olha aí, ó. Olha, vai mudar de... Prisha, que é... Vai ser o nosso troféu, Renato, hoje. A foto de hoje. Olha aí. Lá. Tá lá fora, lá. Tá longe pra caralho. É ele sim. É, lá. Tem alguém botando em cima dele, não? Não, é o peixe. É ele. Pode tocar pra lá, tá pode. Lá na frente, tá recolhendo bem aí? Tá, então. Eu, olha lá, agora. Pressão. A galinha tá assim, ó. Pra lá, pra lá, rapaz. É o ser da linha. Tá lá ele, lá, ó. Vai de novo. Você pode falar, não, eu tô ferrado com a margem azul aqui. Mas marca o tempo, marca o tempo lá, ó, Vadinho. Marca o horário. Marca o horário. Não. Não tem relógio? Não. Vê. Olha aqui, ó. Deixa eu filmar. Eu filmo aqui. Não, já 3:10, era 3:10. Já toma uns 15 minutos com ele. 3:05 era. Que legal, rapaz. Eita, vida. Isso é legal, né? Pô, pegar um bicho desse aí, cara. Essa parada do coisa ou não, viu? Esse é grande. Ele tá aqui, ó. Bicho grande, né, cara? Sim. Agora vamos ver se já trazer com o Spider 50. Eu vou trazer com a linha 50. Aldo, como é que tá aí? Como é que tá a briga aí? 1-4, 4. Ele lá e eu aqui. Vamos ver? É só forçar o negócio. Tá bom. Legal. Sabe quantas libras tem aí mais ou menos, Reinaldo? Rapaz, deve ter umas 13 ou 14. E o vale é 96 libras. Tá bom, pessoal. Cuidado que tá funcionando aqui. Tá tomando linha, né? Mas temos que cansar ele, senão nós não tiramos, né? É. Tem que cansar ele, senão. Inteiro não sai. Ele só sai que é. Mas tá muito forte ele ainda. Tá descansado ainda. Né? Tá descansado. Botar uma canada aqui pra gente ver nada. Aí também o peixe tem que trabalhar, né? Quantos minutos? Nossa, uma meia hora aí, né? Mais de meia hora, já tá em... 15:03, vai. É. Uma coisa, Paulo. Olha só. Uma hora e nós estamos assim, ó. Vamos tomar um vídeo, ó. Não é fácil, eu tô... Agora ele tá indo pra parte funda. Aí já vai ficar difícil dele. Tá tomando linha direto.
forçar, né? Tô dizendo, ele não tá na regulagem dele não, isso tá mais leve do que a regulagem. Vai pra esquerda lá, ó. Tô indo. São 4 horas e 25 minutos, 30 minutos. Começou a puxar esse peixe e foi 3:05. Esse peixe começou a puxar. É um marlin azul. E o Toninho tá com ele aí. Rapaz, quase 1h30 e ninguém consegue puxar o danadinho. É muito brigador. Aí o Toninho tá puxando, o Rinaldo já puxou. E aí? Nada. Depois o Vadinho aqui vai dar uma mão também para puxar. Porque olha só, a vara é grossa, torta e o bicho não der, não sobe. Tá com quanto de linha na água, Toninho? Tá com quanto de linha? Tá com quanto de linha na água, Toninho? Deve estar uns 100 metros. 100 metros ainda? Então tá bom. Olha, já tá no quarto revezamento aqui. Não tá fácil. 4%. E aí, Vadinho, como tá? Cara, que coisa pesada! Que é? Não dá nem tempo de ir no banheiro, mano. Mas é muito pesado. Estou escorando ele aqui, ó. Eu tô pegando nada, ajudando o pescador, escorando ele aí, ó. Ah, é bom, apoio. Aí não trinca. Apoio ele aí, ó. Vocês viram? É assim que pouco. Olha só o horário. Não tá fácil, agora é só o peso dele, mas não tá se entregando. Entrega um pouquinho, depois. Não tá fácil. Tá tomando linha, rapaz. Chega a fita. Vai escurecer. Esse bicho vai complicar. Esse tá incomodando. Complicar nossa janta lá. Esse tá incomodando. Já são 5:37. 5:37. 2 horas e 30. Começamos a puxar esse peixe 3 horas e 5 minutos. Tá com 2 horas e 32 minutos puxando o peixe. Vamos filmar o camarada que está sofrendo aqui puxando o peixe. É esse camarada aí. Deixa isso comigo, mano. Bota força, peão! Trabalha aí, cara! É fácil! Essa vida de peão não é fácil, rapaz! Horas e 35 minutos puxando. Esse teu pai de 50 aí é forte, cara. É forte. Tô velho. E o Paulo então tá só limpando os peixinhos. Linha? É. Olha o estado que já tá o pescador, já tá de joelho no chão, esgotado. Tá se entregando pros paraguaios, cara? Eu acho que ele não tira esse peixe não, com esse material.
Acho que a gente cria os bichos, não, com esse material. Isso é só uma questão de tempo. Tem que ter muita calma para tirar. Semana. Tem que ter muita paciência para tirar. Esperar uma semana. Por mim só sai com ele. Será? Agora que eu já me dormiquei tudo, agora levei. Vou entecer aqui. Pode deixar ele encostar, não. Hã? A vara? A vara já quebrou. Não tem mais certeza. É o sexto revezamento. Eu me dedico ao meu trabalho, pai. Eu só trabalho. Sexto revezamento aqui. Tá complicada a coisa. O sol já tá. Tá aparecendo. Olha o horário. Tô vendo. Tá recolhendo bem, né? Se entrega, meu filho, tô com sol. 10. Tá complicado aqui a coisa. Mais complicado com o peixe que vai ser. Isso aí pra recolher, porque assim, ó, já estamos. Olha, abrindo. Ei, estamos com. Olha, Zeca aí. 3 horas já recolhendo. 3 horas recolhendo. Deixa ele andar inteiro. Eu acho que ele pratica. É. Ele faz musculação. Faz musculação dia. Aqui. Não, é fácil. Tá, Reinaldo. Esteve aqui pertinho, nós já conseguimos. Já conseguimos ver a cara aí, do ó, bicho. Vai boiar lá, ó. Vai boiar? Pula. Você tinha que pegar ainda durante o dia. Não quer tentar dar ré não, Rodolfo? Rapaz, não, isso. Quer dizer, eu até posso. Devagarinho, né? Não, posso tentar. Ele tá pertinho, né? Então bora, porque a ré desse barco não tá lá essas coisas não. Mas vamos dar uma caidinha pra ele de ré. Eu perdi o segmento. Tá levando não, né? Tá. Agora. Tá aqui, ó. Tá aqui o peixe, ó. O peixe tá aqui, ó. O peixe tá aqui. O peixe tá pra lá, vocês vão passar em cima da linha, pô. Bora. O sol já era. Ele já chegou aqui, já conseguiu ver a... Uma cara, mas tá trabalhar. Primeiro de maio, dia do trabalho. Vamos trabalhar esse peixe. Olha o trabalhador aqui, ó. Chega a tá branco. Veio pra Noronha pra se divertir, é? Aí, ó. Ei, também não pode deixar. Hoje não é dia 1º de maio, é o dia do trabalho. Então tá aí, o Marlin tá dando trabalho pra nós aí, ó. Tá pertinho aqui, não tá. Amarra na borda, Paulo. Ah, já amarrou ali atrás, né? Tá. É, viu? Ó, chegou perto do barco aqui. Olha o cabo na água da do coisa, vai pro hélice, viu? E aí, Reinaldo? Vamos tentar passar o bucheiro aí tá pra pegar. Tá conseguindo recolher? Se afrouxar, me liga que eu volte, viu? Nós estamos fazendo uma manobra diferente aqui, estamos indo de ré de encontro ao peixe. E ele está se aproximando. O peixe está bem próximo. Está aparecendo lá, ó. Aparecendo o peixe. Está aparecendo. Derré. Está aparecendo. Ré. Está perto, vai derré. Isso, agora nós estamos acompanhando. Está ali, ó. Está ali, ó. Onde? Tá aqui, ó, que monstro! Oh, que monstro, rapaz! Olha só! Acendemos as luzes agora aqui. O peixe tá bem encostadinho, tá, já tá morto. Mas é só o peso. É? É. Agora nós vamos mudar de estratégia. A equipe do barco vai ajudar aqui, nós não queremos entregar os pontos, mas não tem jeito. Agora a equipe do barco vai ajudar a tirar o peixe, vamos tentar. Já são 6h. Não dá para enxergar ali, 6h30 da. Ó, entrou sangue novo agora aí, vamos ver se agora vem a coisa lá. Opa! Aí gostei de ver. Gostei devagar, de ver. Devagar, mais devagar.
gostei de ver sangue novo no pedaço aí, ó. Não é possível que um peixe contra cinco que ganha a parada. Vambora aí, vambora agora. Rapaz, eu vou te falar, nesse... O atum, aquele assim que eu... A gente não chegou a embarcar o peixe não, a gente perdeu aqui do lado. Foi daqui pra mais, viu? Agora, foi na elétrica. Essa 750. A vara... Eita, agora pesou, agora pesou. Pesou? Você tem que virar pra cá, assim, ó, pra direção do farol da ilha. Ô meu bem, a gente tá ferrado aqui no banco ainda. Hã? Peraí. Ficando um peixe aí, não pode atender. Já era desde as 3 da tarde que a gente tá ferrado com malha. Desde 3 horas da tarde estamos com malha no anzol aqui, não conseguimos recolher, viu? Devagar agora, miss. Como? Até dar um neutro. Ou então roda ele mais pra cá. Não estamos longe não, estamos muito longe não. Estamos. Uma hora e meia. Uma milha do banco pra ilha, tá? É uma hora e meia da ilha. Uma hora e meia de volta. Agora não gira mais não, fica nesse rumo. Ela falou que se tu não chegar até as 8, ela vai arrumar outro. Quantas horas de briga? 4 horas de briga? Devagar, dá o meu pra aí. Barbaridade. Agora o Paulo vai entrar em ação, Paulo. Não volte? Não. Tá bom. É, não é fácil, viu? Agora, mudamos de estratégia, estão pescando pela proa do barco. Agora é o Paulo que vai. Já foi bem. Bota aí. Vamos ver aí. O que vai acontecer aí. Pelo menos endereço lá de Pelotas. Vou mandar uma flor pra família. Uma flor. Lembrança a quem for da família, né? É. Se enxerga a vara, né, Rodolfo? Tô enxergando a vara e a linha. Ah. Pé de galo, não adianta nem eu ir pra proa. Cai na água. Olha, viu? É. Quando cair, vambora. Agora, ó, eu não consigo virar aí. Não, é, vira, entendeu? Tá beleza, não, vai. É. Agora, olha o estado do homem. Adianta, olha o estado adianta, do vento. Adianta, solar dos ventos. A gente tá aqui na mesma falha. Adianta, solar dos ventos. Adianta, solar dos ventos. Ok, Macara, já chegaram no ponto? Rapaz, a gente tá no banco ainda trabalhando o peixe, Ivan. A linha fininha, o peixe já chegou aqui pertinho de me cheirar e correu de novo. Agora tá com uns 50, 60 metros de linha fora e a gente tá aqui numa batalha danada. Aqui porque vocês estão demorando muito, vou ver se está tudo bem com vocês aí. Obrigado. Valeu a atenção, Ivan. A gente aqui está querendo comunicar a vocês, mas é que a gente já teve umas duas vezes aqui na manobra aqui no timão, aí fica às vezes difícil de falar. E a gente já teve aqui umas duas oportunidades quase de conseguir embicheirar e não deu para embicheirar ainda. Aí estamos aqui com o bicheiro descartável. Assim que a gente botar o peixe para cima, a gente avisa vocês. Acredito que depois de uma hora e meia a gente está indo no porto. Valeu, Dom, tranquilo, vou deixar o rádio ligado aqui e ficar no stand-by. Pode ter certeza que quando encerrar aqui a falha eu aviso a vocês, tá ok? Obrigado pela atenção e pela cobertura aí. Estamos aqui à disposição, ok? Obrigado, Dom, que apedou. Aqui é esse cara aí, vamos? Pronto, Vladinho, tu segura. Ah, não, você tá na filmagem, né? Não, mas pode. Se precisar, eu seguro. Tá vendo a linha? Não, tá no rumo certo. É, pode. Não, levante, mas o rumo é esse mesmo. Alguém tá com a lanterna? Eu. Aqui a lanterna, aqui, ó. Quem é que chamou? Pega aí. Não, fica aí com a lanterna, pra iluminar. Agora, tá? O peixe tá em cima. Olha aqui, Reinaldo. Olha, assume aí. Não deu tanta pressão, não. Agora devagarzinho, Paulo. É mais tranquilo agora. O peixe boiou. O peixe tá boiando. Não atende, não. Deixa eu ver aqui. Cata, sem condição, depois eu falo, viu? Tá tudo ok. Beijo. Bicho, com 5 horas essa pressão, é só uma vara. É, tá difícil. Não tá fácil, hein? Meu. É, Paulo? Não, segura aí. Deixa ele último. Vê o que vai fazer. Dá pra tu não se enganchar aí, principalmente. Essa luva aí, o cara se enganchar nessa luva aí.
Aí, ó, bombarda, bombarda. Oi, tô motor, tô rápido. É, lá. Olha os peixes. Lá com a luva. Que valente da porra. Como é o gemido aí, Paulo? Quanto bombarda? Rapaz, eu não vi o tamanho dele, mas acho que não, viu? Cada agora de novo, tá? É, tá encostado. Agora. Olha os dois lá. O ânimo dos dois lá. Entregou os pontos já, rapaz? Não. Ah, é. Ninguém chora. Vamos chorar. É. Ai, que endureci. Tá com medo porque veio. Agora nós vamos fazer esse bicho. Acordei 4 horas da manhã. Esse bicho tá aqui agora. 5 horas e 15 de... 5 horas e 3. É, que horas são agora? Da noite. Qual é o horário? 8 horas e 8 minutos. E o bicho tá aqui no ladinho e não se entrega. Ele puxa de lá e eu puxo daqui. Ele puxa de lá e eu puxo daqui. Daqui a pouco eu vou tomar uma gelada. Gelada. De agora, de Boreste. Você é rápido. Rastafari! Uhul! Que rapariga! Porra! Uma resinha, meu Paulo, pra passar pra frente. Ele passa pra frente. Concordo, não tá, tá indo mal. Concordo, Fante. Concordo, Fante. Concordo, Fante, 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 Fante. Aí. Aí. Concordo mais, Fante. Mais uma gelada aí, rapaz, da reforma. Recuperar as energias, Paulo. Não pode ter muita vida, pode tirar na cabeça. Volta a cabeça por fora. Volta! Bora! Que, tá tomando linha? Você deixou, amor? Tá com você direto, tá aqui. O peixe tá aqui em cima, ó. Não tem mais força agora? O peixe tá aí, cara. Tem, é obrigado estar aqui em cima, ó. Não tem mais nem lugar pra... Tá aí, ó. Cuidado, tá encostando no barco. Olha, tá aí, tá ali, ó. Viu? É, pessoal, 6 horas de pescaria. São exatamente o quê? Agora são, pelo relógio, 9 horas. Falta 3 minutos para 6 horas. 9 horas. Tá feia a coisa. E a luta continua, e a briga tá... A briga continua. Bate bombordo. É muito teimoso. Bota a luz! Tô muito deitado! Eita! Ah, depois só de 7 horas de briga. São 10 horas e 5 minutos. 10 e 5 da noite. 3 e 5 bateu o peixe na linha do Rinaldo. São 7 horas de luta. 7 horas de luta. 7 horas de luta com o peixe e tá aí, ó. Deixa lá, olha lá na frente como é que tá indo o peixe inteirinho ainda. O peixe ainda tá inteiro querendo brigar mais ainda do que já brigou. Já brigou 7 horas e ainda tá inteiro.
não é fácil. Às vezes tem que ter mais disso para ficar essa no pau lá. Depois de 7 semanas. Soltou. O que aconteceu? Arrebentou o anzol. Dez e 25. Estourou o anzol. Não tinha jeito de aguentar mesmo, aguentou demais. É, rapaz, fácil. A rapadura é doce, mas não é mole, viu?